fiz ele ali que eu tô no aula. Aqui no. E aí, como é que tá no YouTube? Vai começar. Começa a ficar gravado, a editora só essa parte inicial. A gente começa. Está já saindo aí já. Como é que tá a tela do computador? Tá boa aí? Tá. Coloquei aquela de 1920, 1980, deve estar aparecendo tudo, né? Vamos lá. Que é isso, menino? Tem? Mas é lá. Vê o áudio no teu. Está ok. Tô ouvindo aqui. Tá ouvindo, né? Então, pessoal, vamos lá começar a última aula do curso de análise estrutural 1. Teoria e prática e um modelo reduzido. Primeiramente, eu quero apresentar, né, a nossa nova plataforma que fizemos, né, faz 3 semanas, né, Pedro? Fazendo. Mas eu acho que o único jeito da gente conseguir o que a gente queria era fazer a gente mesmo, porque é o nosso curso de engenharia, né? Ele é bem diferente dos outros cursos, né? A gente precisa ter conteúdo de vídeo, conteúdo de arquivos, conteúdo de planilhas, conteúdo de programas, PDFs, tópicos também dentro da própria plataforma, né? Então, apresentando aqui rapidamente, né? Assim que você entra, né? Você entra no curso, você dá de cara com essa tela aqui, não é? E aqui é uma breve descrição, e essa tela aqui todas as pessoas têm acesso, né? Consegue ver, né? Mas só quem consegue acessar, né, são as pessoas que estão inscritas nesse conteúdo. Então, vamos dar uma leve passada aqui, uma breve passada, para a gente não perder muito tempo. Primeiramente, né? Começamos, né? A nossa jornada foi longa, se Deus quiser se encerra hoje, nessa primeira etapa. Lembrando que o próximo curso será do prédio, né? Mas é pré-requisito fazer esse curso. Não tem como se inscrever no curso do prédio sem fazer esse curso. Isso é pré-requisito. Então, é o seguinte.
Apresentando aqui a nossa plataforma, o primeiro assunto foi ação do vento, né? Em edificações. Como é que é a plataforma, né? Todo o conteúdo está aqui ao lado, em tópicos, certo? Aqui são os alunos que estão participando agora, né? É claro que esse número aqui vai crescer muito porque as pessoas estão migrando ainda da outra plataforma para essa plataforma, né? Então vamos lá. Começamos com a ação do vento, né? Segundo a NBR 1023. Daí, né? Trabalhamos com vento estático da norma, né? No modelo reduzido, né? O modelo reduzido é esse. E trabalhamos com o vento sintético. É isso, né, Pedro? Sintético não, rapaz. Tá falando besteira? Peguei Pedro. Com o vento simplificado, né? Porque a norma ela permite a gente trabalhar com o vento simplificado. Fizemos a rotina, né? Comparamos esses dois ventos, né? Para ver a diferença, né? E comparamos também com o TQS, né? Para ver o que é que tinha de diferente aí entre os resultados. Então, o que foi que aconteceu? Chegamos àquele resultado, né, que ficou naquela impasse sobre a primeira força do vento no primeiro pavimento, né? Porque estava somando a altura do primeiro pavimento mais a metade do segundo. Em relação à coberta, estávamos ficando só com a metade do pavimento. Porém, a gente partiu para o vento sintético, né? Tá lá nas aulas. Descobrimos que no vento sintético, né, que é considerando o vento como carga dinâmica, né, esse assunto, esse é essa postura, né, adotada pelo TQS, bem como alguns cursos de pós-graduação, inclusive o que eu fiz lá do IMBEC, ele não fica muito coerente quando a gente parte para análise dinâmica mesmo do vento, né? Então essa parte, né, esse material tá aqui, né? São esses vídeos aqui que as pessoas que têm acesso à plataforma, ao curso têm, né? E depois temos as planilhas do MathCAD em arquivo MathCAD 15, que estão aí para vocês baixarem. Então, isso foi a primeira parte do nosso curso, né? Que foi vento. Depois partimos para rigidez equivalente. Essa tela aqui, apesar de ser uma tela de administrador, é a mesma tela que vocês têm acesso aí, certo? A única diferença é que eu posso editar o site. Então depois nós partimos para a rigidez equivalente, né? Por que a rigidez equivalente? Porque o parâmetro alfa, ele só pode ser utilizado, né? Ele só pode não. A formulação dele, a norma permite você fazer uma aproximação, né? Você pega uma rigidez, um pilar, né? Toda a rigidez da estrutura, né? Os pilares, praticamente, né? E aproxima a rigidez de um único elemento. Então você tem que fazer uma equivalência, né? Uma rigidez equivalente, para que você possa calcular esse parâmetro alfa, né? A norma permite que faça isso. Então nós pegamos um modelo mais resumido, para que exatamente a gente consiga fazer isso. Entende? Então, foi a aula, né? Aula passada, né? Mostrei a teoria aqui, né? E lá, de onde vem e tal, as considerações, como fazer, né? Um exemplozinho. E depois fiz isso no modelo reduzido, né? O nosso modelo reduzido, né? Coloquei os postos um lado a lado, um elemento, né, que transmita axialmente uma estrutura para outra, né? Transmitida axialmente, né? São rótulos, mas axialmente tem uma rigidez infinita, né? Coloquei elementos aqui de alta rigidez, né, para que essa transmissão ela não tenha o efeito de um amortecedor, né? Diferente até no prédio que eu calculei um prédio que realmente eu coloquei isso aqui, só que eu coloquei um amortecedor mesmo. E nós montamos um programinha, né, no SMF, e geramos executável, que também está lá, né, para que vocês possam baixar.
Então, isso foi demonstrado nas aulas anteriores, né? Aulas passadas. E depois disso, passamos para o assunto final do curso, que, pela norma NBR 1118, o título é Instabilidade e Efeito de Segunda Ordem. Esse título, ele é bastante interessante, porque quando você vai folhear, né, sua norma, você lê instabilidade e efeitos de segunda ordem, né? Então, assim, e você precisa da estabilidade da estrutura, né? Então é uma coisa meio que até que ambígua, né? Se você estabilidade e instabilidade, né? Qual a diferença entre estabilidade e instabilidade? Então, assim, para falar um pouco fisicamente sobre isso, eu fiz o um exemplo, né? Eu contei o um exemplo que tem lá no livro de Alick Moura, Informática Aplicada a Estruturas de Concreto Armado. Então, quem tem acesso ao curso, né, ele vai clicar aqui nesse item e vai ter uma breve explicação sobre isso aí, bem fácil, só para você entender um conceito, que é importante entender o um conceito para a gente poder entrar mais adentro nas outras questões. Então, o assunto vem descendo, né? Aí aqui escrevi bem detalhadamente, né, bem fácil de entender. Os princípios gerais da análise natural segundo, né, a luz da NBR 1118. E tem aqui, né, bem resumido do que precisa saber, né? Eu não copiei todos os itens da norma, né? Eu peguei alguns e coloquei um pouco a minha interpretação sobre eles, certo? Depois parte para o item 3.3, né, que são os métodos de análise estruturais. É bom a gente entender o que é análise não linear, com redistribuição de esforços, análise plástica, análise não linear, né? O que é que a norma vai falar, né, sobre análise não linear na norma, né? O que é que vai se falar sobre isso, como é que se vai calcular, né? Como é que a norma considera nos projetos estruturais. E depois, partir para os parâmetros de estabilidade. Aqui praticamente é a cereja do bolo, né? Eu recomendo, né, que vocês estudem bem essa parte, principalmente a origem, né? A origem de tudo isso é importante demais que vocês leiam isso aqui. Eu resumi aqui, ó. Eu resumi quantos papers? Sete papers em uma página. Esse termo instabilidade, né, ele parte, né, porque quando foi criado esse parâmetro, ele foi criado a partir da carga crítica de flambagem de um pilar engastado na base, né? E esse pilar, né, essa carga crítica, toda essa teoria partiu desse estudo, né? Então aí vem falando aqui um pouco do coeficiente alfa, né, evolução na literatura, a data que ele foi criado no Brasil, porque ele foi criado, né, foi pro professor Vasconcelos e por Mário Franco, né? Foram eles que apresentaram esses parâmetros, né? Pela primeira vez, né? O coeficiente gama z, né? Por que ele apareceu, né? Porque o coeficiente de alfa tinha um problema de poder de considerar somente, não considerar a não linearidade física, né? Que é muito importante isso, né? Enfim, né? Para vocês lerem aí. E depois eu parti, né, para o parâmetro alfa, né? Cada parâmetro desse, o importante é você saber, principalmente, né, como considerar a rigidez do elemento a ser verificado, né? O parâmetro alfa trabalha com um módulo secante e a inércia da seção bruta, né? É importante a gente entender isso. Se ele trabalha com a seção bruta, ele não leva em consideração a fissuração, não é?
E se ele não trabalha com coeficiente de não linearidade, ele não leva em consideração a não linearidade física, né? O comportamento não linear do material. Não leva em consideração. Então, esse parâmetro alfa, né, apesar dele ser um parâmetro muito utilizado, né, para verificar, né, essa grandeza, né, o tamanho da importância desses esforços segundo a ordem da estrutura, não é? Ele tem essas limitações, né? E naquele tempo as estruturas eram reticuladas, né? Estruturas reticuladas, aporticadas, né? Diferente de hoje, que hoje é um mar de laje plana, né? Com altas vigas e núcleos de rigidez, né? Que tendem a ficar próximo do centro de massa e da estrutura. O centro de massa e o centro de rigidez ficarem próximos uns dos outros, né? E toda a estabilidade praticamente é voltada nesses elementos. Então é importante saber disso para que a gente consiga, né, interpretar esses resultados dentro de nossa estrutura. Partindo mais adiante, né, entramos aí no coeficiente gama z e FAVT, né? Eu vi aqui, parâmetro alfa. Opa, deve ter algum arquivozinho aqui, né? Opa, passei, fui direto aqui. Vamos voltar um pouquinho. Pronto. Aí agora nós temos vou ver parâmetro alfa. Nesse parâmetro alfa, né? Tem algum arquivo? Vamos ver. Tem não. Então partimos agora para o coeficiente gama z e FAVT. Aqui tem uma breve história, né, de quando foi que Franco, né, apresentou esse coeficiente. Foi nessa conferência, né, em 1991. Foi a primeira vez que ele foi apresentado, né? E praticamente em 93 ele já foi introduzido no TQS. Começou-se levar muito em consideração até hoje esse coeficiente gama z. Ele é extremamente importante, né? Ele dá um bom parâmetro para poder se avaliar a estrutura, porque quanto mais instável, né, a sua estrutura é, maior, né, é a incidência de esforço de segunda ordem, né? Então isso são inversamente proporcionais, né, os efeitos, os esforços, o aparecimento dos esforços de segunda ordem e estabilidade da estrutura, né? Quanto mais sua estrutura ela é instável, mais aparece esses coeficientes aí de esses esforços de segunda ordem são mais preponderantes. E, né, o gama z, ele é um coeficiente no qual a norma permite que você calcule os esforços de segunda ordem, né, por uma multiplicação do coeficiente, né? A norma diz que você pode utilizar 0,95 do gama z para multiplicar os esforços de primeira ordem, né? E você vai obter os esforços de segunda ordem, caso sua estrutura seja de nós fixos ou nós móveis. Que toda essa classificação ela está bem aí descrita, né? Então, como é que funciona tudo isso, né? Caso a sua estrutura, né, o parâmetro alfa, né, der maior do que 0,6, no nosso caso 0,5, né, porque a norma diz que estrutura porticada, esse parâmetro é 0,5, e o coeficiente gama z passar de 1,1, a nossa estrutura é considerada de nós móveis. E a norma, né, ela permite você calcular os esforços de segunda ordem multiplicando 0,95 do gama z pelos esforços de primeira ordem para obter os esforços de segunda ordem, né? Uma coisa que eu me perguntei é se o alfa for menor do que 0,5, né, e o gama z for maior do que 10%. E a norma não fala, né? Ela só diz o seguinte: se o alfa for maior, ela é. Se o gama z for maior, ela é. Então, um ou outro, ou um e outro. Se for maior, a estrutura tem que ser considerada de nós móveis, né? Então, os esforços de segunda ordem devem ser levados em consideração nas contas. Aí ou você calcula, né, os esforços de segunda ordem pelo gama z,
Ou calcula pelo pDelta, né? Que é o que a gente vai ver daqui a pouco, quando eu começar a fazer a parte prática no TQS. Então, né, tá aqui a teoria. E eu separei esse material complementar, né? Porque é a teoria do gama z e do alfa levando em consideração pilar. É claro que aqui eu levei em consideração, botei um módulo secante para ficar mais rápido nas contas. Certo? Então, o nosso roteiro final, né, que é a cereja do nosso bolo, é o cálculo do gama z. Eu vou dizer a Pedro que se esse teclado aí escutar na gravação, eu vou quebrar na cabeça dele, viu? Olha só, Pedro Bolo. Ele está aqui do meu lado, digitando o teclado bem devagarzinho. Eu só quero que apareça nesse microfone aqui. Eu quebrar esse teclado na cabecinha de Pedro Bolo. Ele vai com o calo lá para a cidade de Milha. Milha não, de Aston, de Milha. Qual é? Teresina, é? Vai com o cartão na cabeça para Teresina viajar lá. Então, essa última parte, né, que vai ser o coeficiente de gama z, né, tem toda a teoria aqui, a consideração que a gente precisa ser feita, né, considerar a não linearidade física e geométrica, falar um pouco de não linearidade física, né, tem aqui bem explicado na parte de análise, né, não linear, o que é que significa isso, né? Não linearidade física tem a ver com o material, né? O comportamento não linear do material. Então, a norma, ela permite você fazer uma aproximação desse parâmetro. Mas como é essa aproximação, né? Essa aproximação é você considerar um coeficiente para multiplicar a rigidez, né? A rigidez que você considera para o gama z, para calcular o gama z, vai ser a rigidez secante. Secante não, a tangente inicial. Certo? E também eu falo aqui no material, né, que vocês vão ter esse material, que você também pode considerar o momento curvatura, né, para calcular o gama z. Então, tá super fácil aí, super tranquilo de encontrar tudo isso. Realmente foi um material bem bacana, né? E tá tudo aí explicado bem direitinho, né? Como a gente considera isso. E a não linearidade geométrica tem a ver com desaprumo, né? A gente tem que verificar na nossa estrutura, né, se o desaprumo ele é maior do que o vento. Maior é o seguinte, 30% do desaprumo for maior do que o esforço do vento, você pode considerar só o desaprumo, né? Se 30% do vento for maior do que o desaprumo, você considera só o vento. Se não, tem que considerar os dois concomitantemente, né? Tem que considerar os dois igual. Então tá aí a planilha, né, do gama z, o cálculo, bem direitinho aí, vocês vão se deliciar com isso. Bem fácil, né? Eu expliquei realmente passo a passo, né, tudo como deve ser feito, né? Se você for para a parte de análise não linear, tá aí a não linearidade física, né, sendo explicada como você deve considerar na norma, tudo bem fácil, né? Você considerar uma forma mais real também, você considerar o diagrama momento curvatura, né, que é uma forma de você fazer essa análise, né, que ele praticamente assim, o momento curvatura é porque é como se fosse a gente está acostumado a trabalhar com escutar tensões, né, mas para trabalhamos com momento, né, então assim, momento curvatura é a mesma relação entre tensão e deformação, é como se fosse uma expressão análoga, né, e também tem o diagrama normal momento curvatura que a gente usa para pilares, né. São elementos que estão submetidos a flexão ou compressão, que são os pilares. Esse item aqui, né, eu considero que vocês utilizem ele no lugar de você utilizar o coeficiente de 0,8 para pilar. Isso aqui é fato, certo? Então, nosso roteiro final foi isso, né? E tá tudo explicado, né? Então, esse vídeo, né, essa última aula é para
foi praticamente para explicar o curso, né, dar um resumo do curso. E também agora para fazer a última aula nossa, né? Nós compararmos aí o que aconteceu, né? Então vamos lá, né? Comparar o que aconteceu entre as nossas análises. Vamos passar. Então, primeiramente, né? Vamos pegar o nosso parâmetro alfa, né, e comparar com o TQS. Cadê? Está aqui nosso modelo reduzido, né? Primeiramente, sem as fundações, então vamos olhar, né? Nós iremos verificar, né? Primeiro, deixa eu ver aqui. Está gama z, perdão, não está gama z, pronto. Então aqui está gama z. Ok. Então, vamos olhar nas configurações, né? Primeiramente, tem que assim, então, passar vergonha na frente de todo mundo, tá vendo? Como ele é bacana. Tá vendo, Pedro? Como sempre, né? Tá dando muito bug essa versão 22. Muito, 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 muito. Então vamos lá, os critérios gerais. Difícil, viu? Passando pelos critérios gerais do TQS, né? A gente vamos considerar a deformação por força cortante. E o módulo da velocidade, a gente pode, o secante, ele ser majorado em 10%, como diz na norma, né? Com relação ao tangente inicial secante, não se preocupe, né? O TQS vai considerar bem direitinho. Vamos lá ver se tem algum Lares. NFL, pronto. Não linearidade física, né? O método aproximado é nós jogarmos, né, colocarmos esses coeficientes na multiplicação do EI, certo? Então é aqui que nós editamos no TQS os coeficientes de não linearidade física, certo? Estabilidade global, né? Então vamos lá. Número de pisos para considerar o gama z é 4, né? Então a gente não pode alterar isso, ó. Aquele multiplicador, se você optar pelo gama z, os esforços de segunda ordem, eles serão calculados, né, multiplicando os esforços de primeira ordem por 0,95 do gama z. Então é aqui que você edita aquele coeficiente. Certo? Desaprumo global, né? É 1 sobre 300 e 1 sobre 200 para laje, em laje plana protendida, né? Vamos ver o que tem ali. São as flechas limites, né? Deslocamentos limites. Análise P-delta, né? Aqui é importante porque, dependendo do seu projeto, né, você pode aumentar o número de interações e também a questão da convergência, né? E eu não estou vendo nem esse critério aqui de convergência, né? Não estou vendo, né? Não estou vendo esse critério de convergência. O vento conforme NBR 1.023, né? A gente já falou que o vento, o TQS, ele não calcula pelo método simplificado, né? Então ele considera seu vento estático, né? Tem que ter esse cuidadozinho.
Pronto, aqui é a parte que você vai considerar o momento curvatura, né? Tá aqui, ó. NLF, né? Não linearidade física, né? Você pode considerar a relação MR, que é o momento curvatura, né? Nas vigas e pilares. Somente nas vigas, somente pilares. Particularmente, né? Eu consideraria a primeira análise nos pilares. E depois poderia passar para as vigas e pilares. O que é que acontece? Quando você calcula nas vigas, então o pavimento vai ser calculado a grelha, a fissura da grelha, depois essa fissuração, né, ela vem a rigidez proveniente, né, do cálculo. De uma nova rigidez com a relação momento curvatura, vai voltar para o pórtico para ser processado o pórtico novamente. Então, é uma verificação, análise feita em duas etapas, né? Geralmente eu deixo pilar e viga, né? Porém, em laje plana, né, para adiantar, eu coloco somente nos pilares. Aí depois que eu processo a estrutura, a gente bota nos pilares e nas vigas. Certo? Considerar a não linearidade geométrica, sim, né? É considerar o desaprumo quando isso realmente, né, for para ser considerado. Imperfeições geométricas, sim, também, né? Coeficiente de influência, eu não vou tocar nesse assunto, não, porque eu vou deixar para uma próxima parte. Eu já fiz todas essas contas de fluência e retração, né? Então, vamos olhar, né? A primeira consideração que a gente fez aqui, né, foi no prédio, né? Pórtico espacial, a gente trocou alguma coisa aqui, não, né? Só considerou deformação por cortante. Então, né, a partir disso aqui, nós vamos processar a estrutura para a gente analisar duas coisas bem rápido, né? Primeiro, os esforços finais, né? Considerando o gama z e o p delta, né? Tem essa diferençazinha. Vamos ver o que é que dá aqui, né? A gente utilizou o gama z, então ele vai calcular os esforços de segunda ordem através do gama z, multiplicando se o gama z 0,95 dele pelos esforços de primeira ordem, né? E a gente pode fazer essa comparação, né? Então, ó, vou abrir esse parênteses aqui. Dá para deixar aqui para a gente fazer as nossas comparações, né? Então, se a gente for analisar, vamos começar pela estabilidade global, né? Vamos olhar por. Pegar aqui. Começar pelo parâmetro alfa. Certo? A maioria das combinações aqui é tudo igual, né? Porque o prédio ele é retangular, né? Aliás, ele é quadrado. Então eu vou pegar só um caso. Certo? Pegar aqui essa tabela só para a gente comparar. Considerando um prédio aqui, né? Vou colocar aqui. Gama Z. Ah, tá escrito aí, né? Vou botar aqui gama Z. Fazendo minhas contas, né? Calculando os esforços de segunda ordem através do gama z,
É. O nosso momento de primeira ordem deu 90,4 tonelada metro, né? E de segunda ordem deu 4,88. O gama Z deu 1,07 e o alfa deu 0,58, certo? Vamos ver agora quanto é que deu o FAVT, né? FAVT. Então, ó, o FAVT deu praticamente, né, igual ao gama Z. Uma coisa assim um pouco estranha que eu estou achando aqui, e daqui a pouco vocês vão concordar comigo, é que os esforços de primeira ordem, né? Ele tem que pegar o mesmo caso. Caso simples, não tem, né? Todos iguais. Um caso maior que o outro, né? Então vamos pegar aqui. Aqui o pior caso. Então aqui foi o FAVT. Vou escrever aqui em cima. Vou começar a perceber a diferença, né? FAVT. Pronto. Vou explicar o que é isso. E agora, né, vamos processar nossa estrutura agora, considerando lá o PDAlto, né, que é análise não linear propriamente dita. Vou esquecer lá o PDAlto, o gama Z, e vamos para o PDAlto. Para marcar aqui na tela. Então vamos agora comparar, né, com nossos valores, né? Ó, analiticamente a gente já teve uma boa diferença, né? A gente calculou o alfa, ficou 0,33 e o alfa no projeto no TQS ficou, calculando, ganho 0,58. Olha que diferença grande. No livro lá de Ariel Kimura, ele consegue fazer o exemplo, né, que fica igual, né? Interessante, né? Os exemplos dele tudo dão certo, né? O nosso não, né? Enfim, né? É a vida. Então vamos nessa, né? O gama Z do nosso projeto, ele ficou de 1,03. Então, o nosso projeto, analiticamente, resolvendo, né? Ele era uma estrutura de nós o quê? Nós fixos. Então, eu não precisaria utilizar, né? Calcular os esforços de segunda ordem. Eu podia dimensionar minhas peças isoladamente, levando em consideração os critérios da norma, só através dos esforços de primeira ordem, sem análise de segunda ordem. Não é? E o gama Z do TQS também deu 1,07, né? Mesmo dando acima do FAVT, das minhas contas, mas apresentou ainda uma estrutura de nós fixos, certo? Daqui a pouco a gente vai começar as contradições de tudo isso. O FAVT, ele é um parâmetro, está explicado lá também no curso, que leva em consideração um deslocamento horizontal provocado pela ação vertical. Então, o que é que significa isso? A estrutura precisa estar em uma situação deformada para que o FAVT entre em ação, né? Porque quando ele vai calcular o gama Z, ele vai somar, né? Vou mostrar aqui para vocês.
Ele vai somar os deslocamentos horizontal, os deslocamento horizontal da estrutura provocado pela ação horizontal e vai somar o deslocamento horizontal da estrutura provocado pela força vertical, pela ação vertical, né? Então, essa parcela aqui só vai existir se a estrutura tiver na sua situação deformada. Então, por isso que o FAVT tem que ser um parâmetro que dê mais esforço de segunda ordem. E aqui é pouco né? Porque é uma estrutura simples, mas se isso aqui não fosse, esse M2 não fosse maior do FAVT do que o gama Z, né? Alguma coisa estaria errada. E a gente vê que é maior, né? Os esforços de primeira ordem têm que ser iguais, né? Têm que ser iguais, mas o de segunda ordem eles precisam ser diferentes. Certo? O parâmetro deu praticamente o mesmo, né? Porque a diferença está pouca no dele, né? No nosso, analiticamente resolvendo, o nosso FAVT deu um pouco maior. Deu 1,1. O nosso FAVT já classificaria a estrutura como sendo de nós móveis, né? Então, os esforços de segunda ordem, né, deveriam ser considerados se eu utilizasse o FAVT como parâmetro. Outra coisa importante é que é o seguinte, que se a gente ficar com dúvida, nós poderíamos partir para uma análise não linear através de pDelta. Então, acabei de processar a estrutura. E a gente vai ver agora como é que esse modelo reduzido, né, se comportou, né, com a análise pDelta. Só para a gente se lembrar das coisas, que vai a análise do gama Z, né, quando foi criada essa formulação, por isso que é importante estudar a história, para você conhecer. Eles criaram essa formulação para fugir de uma situação de vibração excessiva da estrutura. Então, quando você limitou esse parâmetro, ele pensou nessa vibração excessiva, né? E a gente vai ver daqui a pouco que essa vibração excessiva, ela vai acontecer nessa estrutura. Então, análise estrutural não é uma coisa fácil e nem uma coisa assim determinística. Determinei. Tem que ter muito cuidado com o que a gente está fazendo. A priori, eu partia logo para a análise pDelta, considerando os esforços de segunda ordem de fato. Eu já partiria lá para vigas e pilares considerando o momento de curvatura, que é algo mais aproximado do que considerar um coeficiente aproximado, né? Então a gente pode partir dessas premissas. Vamos lá ver, né? Então, o pior caso aqui, ó, foi aqui, ó. Né? Deixa eu ver se foi isso. Foi isso, né? 5,19. Aqui é análise não linear propriamente dita, né? Que a gente chama de análise pDelta. Vou botar aqui. Então, ó, vamos comparar agora. A análise pDelta, propriamente dita, que é uma análise não linear, já nos forneceu um momento, né, de segunda ordem de 5,19, né? Assim. A diferença é pouca, né? É o pior caso, né? É o pior caso. Não, não é que é o pior caso, é o caso correto. Quando você parte com a análise pDelta, você já está considerando a sua estrutura, já a análise não linear da estrutura. O que é a análise não linear? Aquela que eu falei, né? Que você bota uma carga na estrutura deformada. E você coloca essa carga, verifica, ela vai deformando, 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 até que uma interação e a outra tem um erro pequeno. É? Eu vou abrir depois. Porque tinha um diz, é o caso 20 está com 5,27. 5,27? É. Ah, então pega ele. Pega um piorzinho. Onde é que está ele? Pega É lá. o caso 20. Vou pegar ele pior ainda. Mas o que eu estou comparando aqui é entre uma análise e outra, certo? Ó, a gente tem aqui um esforço de segunda ordem, né? O M2 maior do que considerando o gama Z e o FAVT. Então a gente está vendo aqui que o esforço de segunda ordem, né, o gama Z, ele é mais conservador. Isso daí
que interessa nisso? Pô, o Gamma Z, historicamente, eu sei que ele foi criado, né, para tentar que o cálculo dele, né, deixasse a estrutura bem equilibrada, né? Porque ele é um parâmetro que mede a importância dos esforços de segunda ordem, né? Quanto maior os esforços de segunda ordem, menos estável é a sua estrutura, né? Então, a gente partindo para a análise P delta, a gente tem realmente a conta não linear da coisa, e esse esforço é considerado um dimensionamento das armaduras lá no LU. Mas praticamente os parâmetros, né, de importância deram o mesmo, 1,07. O alfa deu um pouco maior, né, para a análise P delta, utilizando a análise P delta, né? Mas enfim, né, vamos para frente aí que atrás vem gente. Né? A nossa estrutura analiticamente, né, já de cara, ela era de nós fixos, né? Se a gente considerasse o FAVT, seria de nós móveis, né? E, considerando as imperfeições globais, né, nós temos um desafio máximo de 3,5 centímetros, né? Deslocamento máximo, a estrutura de 4,32, que é 1 sobre 700. Está bem longe disso acontecer. Certo? Então, ó, vamos olhar, né? Deixa eu ver aqui. Pronto. Como eu já havia mostrado, né, a nossa estrutura, nossos esforços, vamos lá. Vamos comparar, né? A nossa estrutura, ela possui, né, uma frequência natural maior do que 1 Hz. Menor do que 1 Hz, né? Então, consequentemente, a gente tinha que trabalhar o vento como uma carga, dinâmica, né? Uma carga dinâmica. Então, se a gente vem considerar o vento como uma carga dinâmica, o que é que acontece? Né? Eu estou com a aceleração da estrutura, ó, lá em cima, né? Muito alto. Muito alto. Entende? Então, assim, é uma coisa, é até difícil de compreender, né? Eu tenho um prédio que tem um coeficiente de gama Z lá embaixo, né? Que eu não precisaria levar nem em consideração os esforços de segunda ordem. Eu sei que o gama Z, historicamente, ele leva isso em consideração, né? Eu estou aqui com uma apostila aqui dos papers, são 7 papers que eu estou aqui. De 86 até 95, que são quando essas formulações ela entraram em publicação aqui no Brasil, né, entraram de boa, falando que o gama Z foi um coeficiente, né, que levou em consideração que a estrutura não precisasse ter, não precisaria ter, né, um deslocamento, uma vibração excessiva e tal. E a gente vem para cá, a gente vê uma estrutura com 7,44% de G de aceleração. A norma limita isso aqui no máximo 2% de G. Então, a estrutura, do ponto de vista estático, estável, do ponto de vista dinâmico, um terror, né? Um terror. Então, esse modelo reduzido, né? De reduzido, ele só tem mesmo só a cara, né? Porque ele é complexo. Exatamente porque eu queria mostrar o grau de complexidade que é uma análise estrutural e o quanto a gente deve se ter cuidado em relação a isso. Nosso próximo curso, né, que será tópicos especiais, eu não sei se eu vou conseguir fazer esse curso antes de fazer do prédio, que é exatamente a gente partir para colocar um amortecedorzinho nesse modelo, né, no ETABS, só para a gente ter noção do quanto o Brasil está atrasado em relação à análise estrutural. E também eu vou mostrar analiticamente, né, uma comparação do gama Z, FAVT e do P delta, para vocês entenderem como é a conta disso aí, né? Analiticamente, através de um pilar, né? Vou considerar esse prédio um pilar com a inércia equivalente da mesma forma que foi considerado no alfa, né? E vou comparar esses três modelos para a gente já perceber, né? E juntamente com isso, eu vou colocar um amortecedor no prédio e a gente vai ver um quanto dessa aceleração ela ir embora através com esse sistema de amortecedor muito barato, né?
Porque a gente, se esse prédio fosse ser calculado, ele não podia nem ser calculado, né? Matheus está perguntando se essa aceleração é para um vento de 50 anos. Para o vento de 50 anos, não. Isso aqui é uma rajada de vento, certo? Esse vento aqui, ó, é o vento flutuante. Lá na primeira aula do curso eu mostrei isso. O vento flutuante é o vento que vai produzir, né? Que são as rajadas, né? Que vai produzir esse efeito de dinâmico, né? Na estrutura, porque ele tem um período, né? Um período de são 10 segundos, né? Então você tem que verificar a estrutura dinamicamente só por essa parcela flutuante do vento, né? Quando a gente está trabalhando com software internacional, a gente não vai fazer isso. A gente vai colocar o espectro do vento e tchau, né? Porque aí já não vai mais no domínio do tempo, né? Vai no domínio da frequência, que é uma coisa muito mais abrangente. Então, pessoal, a gente Ele falou que sim, é flutuante, mas precisa informar a velocidade. velocidade 30 metros por segundo. Três rochas. Então, outra comparação que eu fiquei de fazer é só a gente utilizando os coeficientes de mola, né? No prédio. Nós já rodamos essa estrutura. Deixa eu ver se está com a fundação aqui agregada, né? Nem lembro mais se. Deixa eu ver se está com a infra aqui, né? Tá com a infra. Vai saber agora, tá com a infra. Então a gente processando essa estrutura, agregando. Vamos ver agora a gente colocando umas molinhas nessa fundação, como é que esse prédio se comporta, né? A diferença entre os parâmetros. Então vamos colocar aqui, ó. P delta, né? Colocar aqui com considerando a interação só de estrutura. Ixi, como é rápido. Então, considerando a interação só de estrutura, vamos dar uma olhada no porto, né? Estabilidade global. Vamos pegar logo a análise PDL também. Então, olha que coisa interessante. Pior caso. Aqui, né? Já houve uma redistribuição de esforços na estrutura, esses esforços. Também foram redistribuídos os de primeira ordem, né? Agora, olha o quanto o esforço de segunda ordem aumentou, né? Olha quanto a coeficiente de importância dos esforços de segunda ordem aumentaram, tanto o alfa como, no caso de P delta, ia ser o R, M2, M1, né? Eles aumentaram muito, os esforços de segunda ordem foram muito mais preponderantes. Significa dizer que a estrutura ela é menos estável, né? Então, olha a diferença. Aqui já tem uma diferença de pelo menos aí, vamos ver, né? Quantos por cento? Quase 50% dos esforços de segunda ordem. Então, assim, a gente hoje calcular um prédio, né? Uma estrutura, sem levar em consideração os esforços de segunda ordem, né? É bastante complicado. Bastante complicado. Então, pessoal, espero que vocês tenham. Sair desse curso com uma visão um pouco mais, vamos supor, diferente, porque eu me esforcei muito para fazer esse material, né? Para fazer tudo isso aqui para vocês. Foi uma jornada bem intensa, até para organizar essa plataforma para que ficasse de uma forma bem entendível, mas eu tenho certeza que tudo isso aqui é. Para alguns, né, que já estão bem mais evoluídos, né,
graças a Deus, vai complementar, né? Para outros vai abrir um horizonte. Eu vou fazer dar um curso de tópicos especiais, um curso curto, certo? Que é simplesmente calcular em termos de um pilar gama z, f areta e p delta. O p delta eu não vou programar, eu vou calcular por fase, porque se eu programar, se eu fizer um programa, aí você vai entender, né, a questão do erro, né? Quando a gente deve parar os critérios de convergência. E vou colocar uma molazinha nesse bendito prédio só para a gente entender o quanto nós estamos atrasados em relação aos programas internacionais que já fazem, já calculam as armaduras, não, já verificam, né? Porque nos programas internacionais nós colocamos as armaduras, primeiro metades, né? Que é o programa que eu mexo. Toda peça tem que ter armadura. Se você não colocar armadura, ele não faz análise, né? Porque lá, né? Ele precisa fazer análise, considerar a não linearidade física, né? A partir das armaduras. E a gente tem a opção de escolher o concreto não mais isotrópico, né? Mas, por exemplo, ortotrópico, que é uma análise mais refinada. E então tem todos esses questionamentos. Então, vou colocar um vento muito parecido com essa região, né? Porém, vai ser um vento Brasil, porque eu vou ter que utilizar um espectro de potência para a gente ter essa análise no domínio da frequência, não do tempo. E creio que vai ser um tópico especial, né? Que acho que poucas pessoas vão ter interesse de fazer. E vamos partir agora para o prédio, né? O projeto prédio, que é o nosso prédio completo, né? Que vai ser o BINFU do modelo, né? Que já está praticamente finalizado, estou terminando as fundações dele, né? Que também faz parte do curso de fundações, as fundações desse prédio. Isso daqui vai ser um espetáculo, né? Porque a gente vai falar de coordenação de projeto, vai ter projeto elétrico, hidráulico, estrutural, dimensionamento de pilar, fundação, detalhamento em BIM, das armaduras. Vai ser um espetáculo esse curso que nós estamos fazendo. Mas, né, antes desse curso, né, nós estamos fazendo também, que eu vou te mostrar de primeira mão, né? A gente criou até um sitezinho básico, no Wix mesmo, né, só para mostrar, né? Por que a gente criou aqui? Por causa do tamanho dos vídeos, né, Pedro? Porque os vídeos, para ser uma imagem 4K, né, para chamar os olhos, né, teria que ser aqui, né? Então nós decidimos criar o nosso site é aqui. Então o nosso próximo curso aí, provavelmente eu não sei o que vai vir primeiro, né? O que a gente conseguir terminar primeiro, mas vai ser essa casa aqui, né? Feita de começo ao fim, com arquitetura parametrizada, orçamento integrado, né? Projeto estrutural em BIM. 90%, né, do projeto estrutural vai ser detalhado no mínimo, o resto, as armaduras no resto, todo o cálculo da estrutura no TQS, ANASE, protensão, né, parte hidráulica, interoperabilidade, né, o que é que entra dentro do TQS, que não entra tal. Do lado está perguntando qual o nome do programa análise com armadura. Não é TABS, né? E aqui vai ser o nosso próximo cursinho bem bacana, né? Antes de começar o prédio, porque o prédio é mais complexo. Então, pessoal, todos tenham uma boa noite, né? Espero que todos aproveitem bem esse curso. E vamos nos ver mais em breve, né? Se Deus quiser, aí nos próximos cursos. Tá certo? Boa noite a todos. Sim, eu esqueci até de encerrar a transmissão, né? De deixar, né? Qualquer dúvida, eu estou aqui para responder, né? Deixar 5 minutos para as dúvidas, né? Temos, vou botar aqui alguns minutos. Nem sei esse pessoal.
velocidadezinha, tá? Só tá com dúvida na análise do vento, né? Do vento sintético. É porque o vento sintético ele não faz parte, né, ele não faz parte da... O Matheus até falou, entendi. Obrigado. Estava com a cabeça no método da norma. Ele não está na norma ainda, né? É por isso que a gente não pode levar em conta as mesmas considerações, né? Sobre os carregamentos nessa período, né? Ele é simplesmente um vento com a direção de intervalo que você colocar aqui, ó. Se a gente pode vir aqui para os resultados, a gente coloca o tempo. Inicial, tempo final, bota 60 segundos. É como se esse vento durasse 60 segundos, né? Mas também você pode utilizar os espectros, né? Se você quiser. Entende? É isso. Porque os espectros, aí o que é que acontece? Eu saio do domínio da frequência... E o céu domina o tempo e vou para o domínio da frequência. Então, na frequência linear e frequência final. Se eu tiro os espectros, eu vou para o domínio do tempo. É isso que as pessoas têm que entender, né? Quando a gente trabalha espectro, é porque espectro vai ser uma outra função, né? O domínio, né? Uma função f de x. O x aqui seria o tempo, né? Quando você está trabalhando com espectro, geralmente SD, o x, né, vai ser a variável, vai ser a frequência e não o tempo. Então é isso que as pessoas têm que entender sobre o vento flutuante de Mário Franco, né? Que não é fácil entender esse vento, não, né? Eles são considerados através de 11 harmônicos que a gente tem que usar, não são coisas fáceis, não. Mas é o que melhor que nós temos até hoje, é o que mais se aproxima, né, de uma análise dinâmica propriamente dita. Eduardo está perguntando, acho que é sobre aquele prédio lá, como resolver o problema do prédio fundo da caixa d'água, cortante alto. O fundo da caixa d'água, como é? Eu acho que é aquele pé do modelo do próximo curso. Sim. Aquele. Entendi.
programa permite a gente utilizar quantos modelos a gente queira para fazer uma estrutura, né? Então esse modelo aqui que eu fiz compilar até lá é só para a gente poder exportar para o Revit e para poder calcular as fundações. Mas no fundo, no fundo, o pilar só vai até o fundo da caixa, né? No fundo, no fundo, só vai até o fundo da caixa. Então, pessoal, acho que já são todas as dicas sanadas, né? Qualquer coisa vocês podem deixar lá. Tem fórum, né? No curso não, né? Tem que abrir um fórum, né? Não, o pessoal pode comentar. Quem pode for comentar, lá, né? Tem lá, pode comentar. Comentar, né? Então, quem tiver com dúvida, comenta lá no fórum, no grupo do WhatsApp, né? Do WhatsApp, e eu respondo aqui à vontade, né? Então, vou encerrar aqui a gravação, né? Acho que já sanei tudo. Boa noite, né, a vocês. Até logo e vamos para o próximo curso, se Deus quiser.